isto irá eventualmente acabar. Isto é o teaser. Isto é um teaser. Não, Isto isto é um é teaser. o teaser do espetáculo Não, isto é um teaser Encurralados. de um espetáculo. É um teaser deste espetáculo. Não, Não, isto é o isto teaser do é um espetáculo teaser de um Encurralados do espetáculo Faísca que se teaser chama do espetáculo Encurralados. Encurralados. Não, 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 não. não, não. Isto É um é um teaser teaser de de um um espetáculo Não, de teatro isto é chamado Encurralados Encurralados. do Faísca Teatro. Do espetáculo que se Não. chama É Encurralados. um teaser Não, do do Faísca Encurralados, que é um Teatro. É espetáculo de o teatro H2 do do Faísca teaser Teatro. do Isto espetáculo que é se chama o H1 Encurralados do Faísca do Teatro. teaser do É um espetáculo teaser de um Encurralados do espetáculo Faísca. de Não, teatro. não. Isto vai acabar. Acabou.